Sertão Mineiro é um programa sertanejo de verdade. 30 anos de sucesso é uma realidade. Rosemar de Oliveira é seu apresentador. Ele é radialista, também é compositor. Sertão Mineiro é um programa de Minas para o Brasil. O artista agradece, Rosemar, você merece todo este elogio. Sua voz tem sentimento que sai do coração. Para te homenagear, eu fiz esta canção. Rosemar de Oliveira, homem simples de fala mansa, amigo da madrugada, batalhador não descansa. 4 horas da manhã, com sua voz sedutora, alegra milhares de fãs na onda desta emissora. Muito longe, bem distante, assim que pensamos nós, tem alguém te escutando, ao pé do rádio cantando, feliz em ouvir sua voz. Sua voz tem sentimento que sai do coração. Para te homenagear, eu fiz esta canção. Sua voz tem sentimento que sai do coração. Para te homenagear, eu fiz esta canção.